Eu conversei na sexta-feira com o escritor de Paulo e conversei de novo com ele agora há pouco. Ele me confirmou agora de manhã que deve estar para chegar agora de manhã o escritor de Paulo, para não deixar fechar a minha. Tá, só que eu não falei com ele, ó. Pra gente é melhor se a gente fizer um meio termo. Se der pro pessoal fechar, deixar só uma via, pra gente é melhor. Se não der pra fazer um alemão maior, como já existe uma coisa que já aconteceu na semana passada. O MTST, ele fez uma manifestação no escalão superior nosso, solicitando apoio. Só que na hora que a gente solicitou apoio, o escalão pergunta, o que que tá acontecendo? Aí a gente é obrigado a falar, vai acontecer assim. Ah, vai acontecer? Aí eles, por força de ofício, eles são obrigados a comunicar o Ministério Público e quem de direito. Mas o ato é tão precioso que essa determinação chega depois da uma da tarde. Então, mas pelo que ele falou, né, a documentação foi para a supervisão mandou para o Ministério Público e foi mandado do Ministério Público Federal para um juiz federal, não sei de onde aí, na sexta-feira, 5:30 PM. Então deve estar saindo e chegando alguma coisa agora ainda de manhã. Quando chegar? Então, eu falei pro pessoal na sexta-feira. Seria conveniente a gente mais ou menos fazer alguma coisa que já existe precedente. Tá, como já houve no dia 17, o negócio do MTST. E foi acordado para o estado inteiro, eles ficaram em 45 minutos. E eles só descumpriram na Raposo Tavares. Então eles vão responder, o líder lá do núcleo Raposo Tavares vai responder. Todo o restante está sem problema nenhum. Então eu acho que é até mais prático a gente usar já isso para poder fazer o movimento, né? Fazer o fechamento, fazer aparecer. Fez o registro, você mesmo vai falar perfeito, então a gente pega as lideranças do pessoal agora. Beleza. Tá, vou fazer uns calls aí para ver se consigo agilizar o pessoal da imprensa para os caras chegarem mais ou menos no horário. Porque a minha preocupação maior é como eu falei pro pessoal. Mas eu acho que não, né? Os caras já estão tudo na ponta da agulha já aí. Uma das coisas pra justamente o juiz federal dar um exemplo pro Vitor Provisório, eu já sabia que pode que fechou a pista, a pessoa não pode ir mais pra frente. E aí realmente cerceia o direito de ir e vir da pessoa. Esse é um problema. Então o meu medo é esse. Quero ver ninguém te perguntando disso. Vai dar tudo certo. Tá certo? Vocês já estão se mobilizando para ir falar.